Vai, Lindsay. Aqui não tem gás aqui, né? Levantar a pau, esquece. Que é esse thing? Tá tudo em forma, não? Ah, bora, vai, cara. Eu não vi esse grande, cara. As perninhas! Foda-se! Aí as caras já fodi tudo! Agora aqui é uma maravilha. É muito fixe.
Esse barulho sim. Estou todo arranhadinho já. Olha à esquerda aí, ó, Bruno. Aí depois é à esquerda. Olha à direita. Cuidado aí, coisa, Bruno. Cuidado agora ali, desce aí. Cuidado aí. Depois já descansar ali um bocado à frente. E depois já descansar ali um bocadinho à frente. Agora este treino nunca vai parar. Cuidado aí agora aí. Bora, bora, vai. Vai. Virar à direita, cuidado, depois vai virar à direita, cuidado. Mete leve, Zé, mete leve. É isso, vá. Boa. Isso. Agora dá um bocado de espaço. Bora, bora. Bora, dá um bocado de espaço. Boa. Não é fixe este treinozinho, é? Este é dos bons, cara. Ah, bem, espelhinho. Vai. Sim, depois vai lá assim, eu estou. Só para descansar um bocadinho. Esta é a minha neta de ferro. Eu não tenho 20 anos com vocês, cara. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Ele tem que ser, tem que estar no mic, matando agora. Para que veste lá, veste lá. Estavas com saudades das verduras. Foda-se. Parti-me a rir. É. Ainda fui me enfadado, caralho. É. 2 anos. Aí, cara. Agora nunca me leves isso para casa, meu. Sim, fica mais confortável. Saltita, né? Aquela subidinha agora vais ver. Até dói.
ter um mexido nisto. Agora ele vai encostar dali à direita. Não vais por onde ele vai, vai mais à direita. Aí vai sempre ir pela direita. É isso. Agora cuidado aqui. Os gajos tiveram um mexer nisto aqui? Partiu. Tiveram? Tiveram. Eu no outro dia quando passei cá na quarta-feira, eu não vi, olha lá como é que isto está. Eles tiveram um mexer nesta merda. Ah, não vi. Puto. Não. Hã? Afinada. Ah, olha o que ele faz. Parece bem diferente, lá embaixo é à esquerda, dois. Então vejo, tem que virar para algum lado, caralho. Vai passar por aqui? Ou não, mas... Parece bem diferente, lá embaixo, isso, lá embaixo. O homem dá o corpo às balas e vocês ainda crucificam o homem, caralho. Bora lá. Hã? Dá
Na to kotá vela zíme tam katy. Igual, cara, não é? Nunca é sempre igual. Nunca é sempre igual, não. É impressionante.
Vale, ya está, ya está. Sí. ¡Jesús! Olha, perdi a minha coisa. O quê? Perdeste? Pois, boa. Acabou de leve, meu. Obrigadinho. Eu realmente eu senti uma diferença que eu meti foi a mão no telemóvel. Quando já depois de eu ter apanhado, andava já à procura disso. Pois, só que eu pensava que eu tinha sido o telemóvel. E, pá, tenho que arranjar aqui uma maneira de agarrar isto, que isto fica muito leve. Esse cheirinho é fixe. A próxima fazemos a outra. É lá, a próxima fazemos aquela. Hã? Andar. Andar, dá, cara. Ah, aquela.